amigas e amigos. Eu vim agora do mercado. Eu comprei dois ossinhos de vaca que eu tenho aqui, cada aqueles tipo charlada, cara, como a minha mãe chamava, e eu vou fazer uma sopa para mim, que está-me apetecendo tanto. Eu pus os ossos aqui com água, vou juntar sal, que é para eles ficarem temperados, porque sempre é bom temperar de um dia para o outro. Mas eu vou-lhes cozer assim, com água e sal, a modos ficarem bem temperados. Ok? E eu depois eu mostro a maneira que eu vou fazer isso tudo. Eu vou pôr batata inglesa, eu vou pôr só batata doce, que eu vou repor um pouco de cenoura. Nem chouriço, nem nada, é só essa carninha. Meu marido gosta muito, eu também gosto, para comer com essa espinha. É mais como um fervedor, e não vou fazer muito. É só para o almoço, para mim e para ele, e para o meu jantar. Pronto, agora eu vou deixar cozer. A carne está cozida. Vou retirar. Só dois ossinhos pequeninos. Agora o que vou fazer é evacuar esse caldo e eu depois vou pôr outra vez na panela. Eu vou usar só uma parte do caldo porque está bem temperado. Pronto, já coei o caldo, vou pôr aqui uma parte e vou juntar aqui mais um pouco de água fervente. Agora aqui vou picar uma cebola pequena. Tudo está bem fazer caldo, não é? Sopa. Podiam juntar aqui chouriço, ossinhos de porco, o que quiserem, frango. Mesmo meu marido gosta muito de uma sopa de carne de vaca. Ele depois põe um hortelão de prato. Então, comer foi um bocado e vi essas coisinhas tão tenrinhas. O tar estava aberto, comprei carninha fresca. Mas como eu não estou comendo agora batatas, nem massas, macarrões, nem nada, então decidi a não pôr batata inglesa, mas podem pôr quem quiser. Eu vou pôr só batata doce. Aqui eu vou pôr as couves. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com
or call 978-283-5500. Tá aqui a batata doce. Só uma batata aqui por isso. Pronto, agora é só deixar cozer, depois de pronto eu mostro. A sopa está pronta. Agora a sopa para o marido. Ele gosta um pouco de pão. Este é pão caseiro. Pela razão que os papos secos daqui ficam muito molhados. Pronto. Não precisa muito. Não queres que eu ponha a carne aqui, desfeita? Por aqui o hortelã, mais um pouco de carne, e aqui está o prato dele. E aqui está um pratinho de sopa muito bom para o marido, para mim. Eu para mim não ponho pão porque não gosto. E mesmo eu não estou comendo pão nem batata branca. Eu vou comer só assim. Ok? Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Ok? Bye bye.